Olá, paz e bem a você, este é o seu minuto de fé, aqui pela Rede Vida, o seu momento com a palavra de Deus, hoje do Evangelho de São João. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: Eu sou a videira verdadeira e o meu pai é o agricultor. Todo ramo que em mim não dá fruto, ele o corta, e todo ramo que dá fruto, ele o limpa, para que dê mais fruto ainda. Vós já estáis limpos por causa da palavra que eu vos falei. Permanecei em mim e eu permanecerei em vós. Como o ramo não pode dar fruto por si mesmo se não permanecer na videira, assim também vós não podereis dar fruto se não permanecerdes em mim. Eu sou a videira e vós os ramos. Aquele que permanece em mim e eu nele, esse produz muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Quem não permanecer em mim será lançado fora como um ramo e secará. Tais ramos serão recolhidos, lançados no fogo e queimados. Se permanecerdes em mim e minhas palavras permanecerem em vós, pedi o que quiserdes e vos será dado. Nisto meu Pai é glorificado, que deis muito fruto e vos torneis meus discípulos. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Meu irmão, minha irmã, neste primeiro de maio, dia do trabalho, o Senhor nos dá essa palavra belíssima. Jesus está dizendo que o Pai é o agricultor. O agricultor é aquele que trabalha. O agricultor é aquele que trabalha no campo e Deus é aquele que trabalha em nós. Deus é aquele que todos os dias está nos construindo, está nos levando à plenitude. E olha que coisa interessante: Ele está dizendo que às vezes o agricultor precisa fazer algumas podas. Deus sabiamente faz algumas podas em nossa vida, mas por que são importantes aceitar as podas que Deus faz em nós? Porque às vezes, como um ramo, nós estamos aplicando energia em alguma coisa que não vai produzir frutos. Às vezes,. A nossa energia está sendo desperdiçada e nós não podemos desperdiçar energia. Às vezes, existem algumas relações que nós estabelecemos que estão o que consumindo o melhor da nossa vida, o melhor que há em nós. Não tenhamos medo de permitir que Deus faça as suas podas. Não tenhamos medo também nós de podarmos alguma coisa que não esteja mais produzindo fruto em nossa vida e vamos concentrar a nossa energia Naquilo que nos vai fazer ser mais de Deus. Por que não concentrar mais energia na sua família do que em algumas coisas que você pratica fora de casa que não vão te levar a lugar algum? Por que não concentrar um pouco mais de energia aprimorando-se para ser melhor com os outros? Tem outra frase aqui que Jesus diz que é maravilhosa: ele diz assim, olha, sem mim nada podeis fazer, tudo aquilo que nós fazemos tudo aquilo que nós vivemos é em Jesus. Que o Senhor seja a nossa fonte, que estejamos sempre ligados ao Senhor e que ele nos conduza pelos caminhos dessa vida, para que possamos produzir bons frutos de amor e alegria na vida das pessoas. O Senhor te abençoe e te guarde e te faça muito feliz. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.